Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E a Microsoft já divulgou a lista oficial do Games with Gold referente a fevereiro 2021. E cara, me surpreendeu mais uma vez, visto como estavam tratando o Games with Gold. E já sabe, curtiu? Deixa o like. Caso não seja inscrito, se inscreva ativando as notificações. Bora lá! Sem enrolação, começando pelo Xbox One, do dia 1 a 28 de fevereiro, os assinantes poderão baixar dois jogos, Resident Evil Remake e Gears of War 5. Do dia 16 a 15 de março, será disponibilizado Dandara Trials of Fear Edition. E como muitos devem saber, a Bethesda anunciou que está desenvolvendo um novo Indiana Jones. Por conta disso, de Xbox clássico, que funciona via retro, Indiana Jones e a Tumba do Imperador fica disponível do dia 1 a 15 de fevereiro. E para finalizar, do dia 16 a 28, Lost Planet 2 ficará gratuito. Curtiu a lista? Nos conte a sua opinião aí no campo dos comentários. Bom galera, é isso aí. Se não for inscrito, se inscreva ativando as notificações para não perder os próximos vídeos. Se possível, deixe o like e compartilhe este vídeo com os amigos. Eu vou ficando por aqui. Fiquem com Deus, um abraço e até a próxima.